É notícia em dois minutos. O prazo para fazer acordo com a Receita Federal termina no próximo dia 29, com desconto de 50% nas negociações para pagamento de processos tributários de até 60 salários mínimos que estejam em discussão administrativa. Para aderir ao contencioso tributário, que é o acordo de transação para processos tributários em discussão administrativa, deve-se ir ao site da Receita Federal. Portal ECAC na sessão pagamentos e parcelamentos. O valor da produção agropecuária de 2020 está perto de 886 bilhões de reais, ou seja, 15% acima do valor de 2019. As lavouras tiveram um acréscimo de 19,2% e a pecuária 7,3%. O VBP o valor bruto de produção agropecuária de 2019 foi de R$ 769 bilhões. de reais. Sete produtos das lavouras puxaram o VBP deste ano em relação ao ano passado: amendoim, arroz, cacau, café, milho, soja e trigo. Na pecuária, os destaques são carne bovina, suína e ovos. O prognóstico para 2021 estima VBP de R$ 1 trilhão de reais. O MDR está divulgando a prestação de serviços de saneamento básico no Brasil com base em informações de mais de 10 mil empresas de água, esgotos, manejo de resíduos sólidos urbanos e drenagem e manejo de águas pluviais de todo o país. Em 2019. A cobertura das redes de água potável em áreas urbanas do Brasil alcançou 680 mil quilômetros e as de esgotamento sanitário, 354 mil quilômetros. Estima-se que foram coletadas 65 milhões de toneladas de resíduos sólidos urbanos e implementados sistemas de drenagem e manejo de águas pluviais em 1.985 municípios brasileiros. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília. Luciano Barroso. É notícia em dois minutos.